Então é muito importante que ele faça uma palpação, que ele toque esses animais. Independente do número de animais que ele vá adquirir, ele deve apalpar animal por animal, ele deve tocar animal por animal. Porque aí eu consigo ver a idade desses animais. Eu consigo ver se esses animais apresentam algum tipo de caroço, algum tipo de nódulo, algum tipo de lesão. Eu consigo apalpar esses úbere desses animais, ver, vendo aí a condição mamária do úbere desse animal, como se encontra. Eu consigo ver casco, eu consigo ver escore corporal, como se encontra esses animais, sem confiar somente nessa visão geral que eu tenho do rebanho. Pode, ao primeiro momento, me parecer que o rebanho seja um rebanho homogêneo e que, dentro do custo que ele está sendo comprado, seja interessante. Mas à medida que eu conduzo esses animais para a minha propriedade, ou esse produtor pode chegar lá e encontrar problemas de ordem maior. Então, visando minimizar esses custos de tratamento, esses custos de deixar esse animal lá separado do rebanho até que seja tratado e curado o problema que ele apresente, né, a questão sanitária desse animal, é importante que ele faça um pouco, perca um pouco mais de tempo na hora da aquisição, tocando esses animais, apalpando esses animais. O ponto mais importante seria iniciar a observação desse animal no visual. Ruminação, ver se esse animal tem aquela aparência ativa, aparência viva, né? Então, observar bem se esse animal não apresenta nenhum tipo de lesão. E após iniciar a palpação, começar a observar a idade desse animal, observar mucosa ocular, observar cascos, aprumos. Observar úbere, observar escória corporal, para que eu tenha certeza que eu estou adquirindo um animal saudável para conduzir para a propriedade. Primeiro ponto importante é observar que idade tem esse animal, conferir com a informação, com o histórico, com a informação passada pelo produtor. Eu já consigo observar aqui que esse animal é um animal que, de uma forma mais geral, nós chamamos de animal boca cheia. Ele apresenta os arcados dentários nos seus incisivos. Ele apresenta as pinças, ele apresenta os primeiros médios, os segundos médios e os cantos. Todos já trocados. Ou seja, ele deixou aquela dentição dente de leite, né? E passou a uma dentição permanente. Então é um animal que já apresenta boca cheia.